Surpreendente, gente. A enquete tá surpreendente. Quem tá sendo eliminado é o Caio. Por incrível que pareça, meu Deus. Olha. A Edlene só tá perdendo em tá? Só em E o Guipa tá bombando, tá voando o Guipa, hein? Olha só, o Guipa tá voando nas enquetes. No Twitter, a Edlene tá com 28, Guipa 48, o o Caio com 23. No YouTube, a Edlene com 36, o Guipa 34, o Caio com 28. E aqui no, no Telegram 34, 40, Guipa 26. Olha só, 34,7 é Edlene. 37 tá o Guipa. E 28 o Caio. 151 mil votos, essa enquete votalhada E o Caio está sendo eliminado nesse momento. Caraca, eu pensava que ia sair a Edlene, cara. Mas na verdade, quem vai sair vai ser o Caio. Segundo a enquete, vota de você, quem você tá salvando aí? Deixa nos comentários, deixa aquele coração. Votarhada aí, ó. para você tirar um print. Caio tá sendo eliminado. Votailhada das 12 horas da tarde.